minhas amigas e amigos virginianos e virginianas, estou aqui para fazer a previsão para vocês. Vocês que foram o quarto signo a ir ao ar esse mês, então parabéns. Vamos continuar compartilhando o vídeo, assistindo bastante, colocando nas playlists, divulgando bastante o vídeo para que no próximo mês vocês sejam um dos primeiros, ok, virginianos? Não esperem tanto a previsão de vocês. Então deixe bastante like, compartilhe o vídeo, coloque nas suas redes sociais que isso será muito bom para vocês, ok? Então vamos começar. Como será o amor para os virginianos no mês de agosto de 2018? Então vamos ver, virginianos. Um recado principalmente para as mulheres. Vamos ver. Vocês estão se movimentando, vocês estão correndo atrás. Mas tem alguma coisa atrapalhando vocês aí, mulheres. Então, é um recado principalmente para as mulheres. Vocês estão se movimentando, vocês estão correndo atrás, principalmente das amizades coloridas. Vocês estão querendo que essas amizades, que esses relacionamentos assim, sem compromissos, virem algo sério. Então, vocês estão batalhando, vocês estão buscando. Para quem já está em um relacionamento, cuidado com que vocês podem se sentir traídas, tá? Não é necessariamente que o seu marido, seu namorado, sua namorada, sua esposa vale trair com outra pessoa fisicamente, tá? Essa pessoa, seu companheiro, sua companheira pode contar um segredo seu, falar alguma coisa que você considerou uma fofoca, ou falar alguma coisa que você considerou assim, uma traição, tá? Então vocês podem se sentir traídos no sentido da pessoa contar um segredo, falar algo da intimidade de vocês. Vocês falando, poxa, a pessoa traiu a minha confiança, traiu, o nosso relacionamento. Então vocês podem estar atraindo esse tipo de coisas nesse mês de agosto. Ok, virginianos? Então tomem cuidado, principalmente as mulheres de virgem, elas estão mais assim, desconfiadas de traição, buscando, né? É aquele famoso procurando a traição. Vocês vão estar um pouco mais assim, vou procurar, vou ver se tem traição, vou ver se tem fofoca, vou ver se falou do nosso relacionamento, vou perguntar para os amigos, vou perguntar, vou falar, vou questionar. Então vocês estão buscando um pouco isso. Então tome cuidado. Mas ao mesmo tempo vocês buscam o amor. Então busque apenas o amor, busque o relacionamento de modo bom, de modo mas assim, agradar mais, ter um bom relacionamento, ok, virginianos? Então, é um mês aí que vocês devem tomar um certo cuidado com as traições, com as fofocas e com as intrigas, ok? Então, era isso que eu tinha para vocês no amor. Agora vamos para trabalho e dinheiro. Como será o trabalho e dinheiro para os virginianos no mês de agosto de 2018? Vamos ver. Algumas dificuldades mais no começo do mês. Depois vem felicidade para vocês, vem coisas boas, vem estabilidade. Então, o começo do mês de vocês, virginianos, vai ser um pouco mais assim, mais difícil, tá? Então, vocês vão estar com um pouco mais de dificuldade no começo do mês de agosto. É um começo de mês que vai estar um pouco mais difícil para vocês, tanto financeiramente quanto para trabalho, tá? Então, vocês não vão estar conseguindo trabalhar direito, vocês não vão estar conseguindo encontrar um trabalho direito, vocês não vão conseguir ter tanto dinheiro assim no começo do mês. Mas na metade do mês em diante, abre o dinheiro para vocês, abre felicidade, abre coisas novas, estabilidade. Então, para quem está buscando um emprego, mais do meio do mês para o final, pode vir esse emprego para vocês, tá? Para quem já está trabalhando, cuidado com as dificuldades no começo do mês, não gaste dinheiro, muito dinheiro no começo do mês. Segure um pouco mais até chegar mais dinheiro para vocês na metade do mês em diante, ok, virginianos? Então, era isso que eu tinha no trabalho do dinheiro para vocês. E vamos ao conselho das cartas. Qual o conselho das cartas para os virginianos no mês de agosto de 2018? Vamos ver. Vem aí uma parceria, vem aí um relacionamento, vem aí um amor, vem sorte para vocês nesse mês de agosto. E assuntos relacionados com o coração. Então, para os virginianos de modo geral, né, principalmente também para os homens que não saiu lá no começo, é um mês bom para firmar um namoro, para ter um companheirismo, né, para ter um companheiro ou uma companheira na vida de vocês. É um mês de amor, é um mês de sorte, então vocês vão estar com sorte nos relacionamentos. Então, agora saiu um recado para todos. Vocês vão ter sorte nos relacionamentos. Quem está solteiro ou solteira pode vir uma pessoa trazendo aí um relacionamento sério para a vida de vocês, tá? Então,
agora saiu também para os homens, né? Pode vir alguém trazendo um relacionamento sério na vida de vocês, trazendo um companheirismo, trazendo luz, trazendo coisas boas para vocês, trazendo muito amor. De modo geral, é um mês de muito amor para vocês. Amor de mãe, amor de filho, amor de marido, amor de esposa, amor de modo geral. Então, um mês de muito amor para vocês. Ok, virginianos? Aproveitem, ok? Então era isso que eu tinha pra vocês, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like. Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreva. Clique no sininho para receber todas as notificações e vídeos novos do canal. Fiquem todos na presença de Deus e um beijo de luz.